Missouri. Fala pessoal, beleza? Só queria explicar um pouquinho pra vocês aí antes da gente começar o vídeo. É, Eu não tenho muita informação, né, do carro. Eu até combinei de conversar com o dono depois de umas puxadas que ele deu lá. Acabou que não deu tempo. Então eu não consegui nem gravar o motor do carro, mas eu sei que anda com duas quadrijet, provavelmente isso é uma Holly, alguma coisa assim. Anda com nitro e o carro não é daqui, eu nunca tinha visto o carro, então eu até combinei, depois dessa passada aí dá pra gente conversar, né, um pouquinho sobre o carro. E acabou que não deu tempo, né, no meio da correria, aí os caras também foram embora cedo. Então peço desculpas pra vocês aí por não ter imagens do motor do carro e nem muitos detalhes sobre a mecânica do carro, mas de qualquer forma eu acho que é um vídeo válido, né, pelo, pela beleza do carro e tudo mais. Queria muito que vocês vissem ele em vídeo, porque é um puta do Maverick, cara. Eu acho que é o mais lindo que eu já vi na minha vida, esse Maverick. Também queria agradecer vocês, estamos chegando aí 100 mil inscritos, tá? O canal tá um pouquinho parado aqui por falta de vídeo, Então se você não tem carro para fazer vídeo, né? Às vezes a pessoa acha que o tempo todo tem gente me procurando para gravar, mas não é assim, né? Eu tenho que ficar correndo atrás dos vídeos. Às vezes a pessoa mora longe e não tem dinheiro para ir fazer o vídeo lá na casa do cara ou na oficina da pessoa. Então é um pouquinho difícil. Então é isso aí. Segue aí nas redes sociais, tá bom? O Instagram tá aqui embaixo, beleza? E na medida do possível aí eu vou fazendo mais vídeos, tá? Sempre que aparece algum carro ou que o dono tenha boa vontade para gravar, a gente vai fazendo. Eu também não gosto de ficar enchendo o saco do cara para ficar fazendo vídeo. Então, é isso aí.